intenção de modificar o comportamento das pessoas em relação ao meio ambiente e a incentivar a coleta de materiais plásticos, surgiu o, abre aspas, Tampinha Legal, um programa socioambiental e educativo lançado em 2016 pelo Instituto Sustemplast. Esta é a maior iniciativa da indústria de transformação da América Latina. Para conhecer mais sobre o projeto, vamos conversar com a coordenadora do Tampinha Legal, Simara Souza. Seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite de estar aqui, podendo apresentar para os teus telespectadores, para os teus queridos, o que é o Tampinha Legal e poder esclarecer sobre essa nossa iniciativa tão nobre, tão querida hoje dos nossos gaúchos. Seja bem-vinda. Bom, Simara, muitas entidades assistenciais estão engajadas no recolhimento de tampinha, que para muita gente não é uma novidade. A gente costuma ver bastante, né, pessoas, né, as pessoas aí e entidades pedindo, solicitando, né? Bom, quais delas se destacam no estado, tanto pela quantidade de material recolhido, né, quanto pelo valor revertido a elas? Até para a gente entender esse processo, como é que funciona esse processo da tampinha, em primeiro lugar? Sim. Como ela é transformada? Olha, as entidades assistenciais, inicialmente, elas recolhem esse material. Sim. Elas contatam a sua networking ali, então elas colocam a sua bomboninha de água de 5 litros no salão de beleza, no posto de gasolina, no comércio. Nós temos nas estações de metrô aqui na Grande Porto Alegre, não é? Aqui no Transurbe, aqui inclusive tem essa... Eu posso ver aqui? Claro. Deixa eu ver aqui, ó. Em todas as estações de Transurbe, uma entidade assistencial recolhe. A cada estação está ligada a uma instituição. A uma instituição, por exemplo. A gente tem aqui a PAE, não vou citar todas, tá? Sim. Mas aqui a PAE de Sapucaia do Sul, a gente tem... Tem a Compara, a PAE de São Leopoldo. Exatamente. Isso. Aí cada estação, estação rodoviária, Farrapos, São Pedro, cada uma tem Cerepau, uma. Enfim, sim. E o que, que elas fazem? Elas recolhem esse material, elas fazem essa logística, levam para suas sedes, segregam o material segregado agrega valor, então aquela tampinha vermelha vai se transformar numa vassoura vermelha, a verde, numa pazinha verde, a azul, num balde azul. Por quê? Porque 100% dos materiais plásticos são recicláveis. Então, se a gente pensar em material plástico, desde aquela carcaça de computador que é de plástico, sim, do celular, ou a embalagem da bolachinha ou da batatinha, tudo isso deve retornar para a indústria. Nós aprendemos a apagar a luz, nós aprendemos a fechar a torneira, porque tudo isso representa desperdício, e os materiais plásticos desprezados inadequadamente, eles representam desperdício, desperdício de matéria-prima, desperdício de energia e ainda impactam a natureza. Então, o que nós estamos fazendo é um realinhamento dessa bula, desse remédio tão bom. O plástico é um material tão bom, ele traz tantas soluções para a nossa vida moderna, né? Traz tantas inovações e ele precisa, então, ser dado o destino adequado, que é a economia circular, que é isso que nós fazemos. Sim. É isso aqui, esse é o nosso fluxograma claro. De trabalho. Ali embaixo você vê... Deixa eu ver aqui, porque dá para ver bem, aqui. Bem embaixo, as pessoas com a podem, sua mão direita, você vai podem conseguir entender, colocar. A comunidade recolhe, aí à esquerda ali as entidades, então, recolhem dos locais onde tem pontos de coleta, segregam, levam então para o nosso depósito, um dos nossos postos de entrega, nós temos vários. O reciclador recolhe e paga diretamente nas contas das entidades assistenciais. O programa não recebe nenhuma comissão ou gratificação sobre este material. Perfeito. E as entidades não são oneradas. Esse programa, ele é uma iniciativa da indústria de transformação do plástico, é uma iniciativa privada, onde empresas do bem estão dando as mãos para a educação. É importante a gente falar, eu assisti essa matéria hoje, tá? E aqui a gente tem que falar e dar o crédito na Rede Globo sobre o quanto o Brasil ainda está atrasado no aproveitamento de material reciclável, né? Por exemplo, desde a coleta e o devido descarte, separo e o aproveitamento. Porto Alegre
não estava nas piores. Aqui o Rio Grande do Sul, sim, não está entre os piores estados do Brasil. Mas a gente ainda está muito atrás do que, por exemplo, entidades internacionais recomendam para o aproveitamento de material reciclável. Agora, é fundamental entender uma coisa, né? Nesse processo todo, a ajuda de cada um que está nos assistindo é fundamental. Isso. Não só para recolher as tampinhas, mas para começar já a aprender, como tu bem disseste. Se a gente aprendeu a usar o cinto de segurança, a fechar a torneira, a apagar a luz, a gente, isso, tem que aprender a separar o lixo. Isso, tá? Não só isso, a tampinha, mas outros materiais que podem ser reciclados. É porque nós, quanto nação, quanto cidadãos e quanto nação, precisamos nos dar as mãos e fazer o que deve ser feito. Uhum. Isso independe de uma iniciativa governamental. Sim. E depende da iniciativa pública. É iniciativa privada nessa situação, mas o que nós vemos em outros países é um nível educacional, claro, muito maior. E é isso, sim, que nós estamos fomentando. Esclarecimento. As pessoas não sabem. Eu acredito, de verdade, que as pessoas, elas desprezam porque elas não sabem que tem esse valor todo. É verdade. Nós temos aí uma das nossas entidades, ela já recebeu quase 80 mil reais. Quem não sabe ainda, pode parar e pensar agora e ficar sabendo que a gente está ajudando a salvar o planeta, porque uma tampinha jogada na beira da praia vai ver quanto tempo vai levar para decompor, ou se não vai parar na boca de algum bichinho, isso, ou se vai acabar poluindo ainda mais o nosso meio ambiente. Então, assim, é fundamental, eu bato nessa tecla, porque não adianta também a prefeitura disponibilizar a coleta seletiva, é, se a gente não separar, se a gente não, sim, aprender a tratar do nosso lixo de forma correta. Agora, as entidades que estão nos assistindo aqui, a gente tem várias, mas as entidades podem se cadastrar no programa Tampinha Legal, e como elas fazem isso? Outras entidades? Todas as entidades assistenciais podem se cadastrar conosco, desde que sejam entidades assistenciais regularizadas, ou seja, ela precisa ter CNPJ, ela precisa ter uma conta bancária pessoa jurídica, ela precisa estar exercendo um trabalho social. Ela precisa nos justificar onde ela está aplicando os recursos obtidos com a venda do material. Uhum. Isso é o sensato, isso é o mínimo, claro, isso é o simples, nada mais do que isso. Então, ela acessa o nosso site, no site existe um campo onde uma aba de entidades assistenciais, cadastre-se conosco, ela se cadastra conosco. É muito simples, o cadastro dela vai ser analisado, ela recebe o ok via sistema, uhum, e ela recebe todas, perdoe, as diretrizes através do seu e-mail, ela tem um login, uma senha. Nós desenvolvemos um sistema de gerenciamento de dados muito legal mesmo, onde ela recebe o login e uma senha de um portal, e ali neste portal ela tem acesso às diretrizes, às nossas artes, sim, e onde ela pode cadastrar seus pontos de coleta. No nosso site, inclusive, nós temos um campo sobre os pontos de coleta que você, qualquer pessoa, pode colocar o seu CEP, e o site faz a busca do ponto de coleta mais próximo de onde você, perfeito, está. Bom, então é muito fácil. Gente, eu vou pedir para colocar o site na tela, porque tem algo que eu achei bem legal, que é o tampômetro, é isso? Isso, exatamente. Tampômetro, tá ali com já... Me ajudem, eu sou péssimo em matemática. É 13 milhões, é isso? Vamos traçar para frente. 130 milhões. 130 milhões de tampinhas já foram arrecadadas com, isso, a campanha. Isso desde 2016. Desde 2016. Que nós começamos. E a primeira entrega para reciclagem foi no dia 30 de março de 2017. Uhum. Essa bicicleta que está aparecendo aqui... Sim. É uma bicicleta que o quadro dela é todo feito em plástico. Sim. E aí ela tem algumas propriedades que a bicicleta de alumínio não tem. A bicicleta de alumínio, ela reflete o impacto. O plástico, ele absorve o impacto. Sim. E como ele absorve, ele acaba sendo mais confortável para quem anda de bicicleta. Então, a entidade assistencial que mais recolher tampinhas esse ano, ela vai receber do programa de presente... uma bicicleta dessas. Que de bacana. Uhum. Bom, então, ó, para você aí de casa, como a gente disse, vamos começar no básico, vamos começar a aprender a lidar com o nosso lixo, o descarte correto do lixo, separando o lixo, e as tampinhas você já sabe fazer. Vai guardando, você quer saber mais, tampinhalegal.com.br, tem também o Facebook, né? facebook.com/tampinhalegal, e agora você já sabe que pode ajudar muita gente com essa tampinha, às vezes, que a gente pega, abre e faz assim, não faça isso. É, porque esse é o movimento
muitas vezes é instintivo, intuitivo, às vezes de quem fuma, né? Fuma e coloca sua bituca de cigarro pois no chão, é, não deveria. Que é o resíduo que a gente mais encontra na areia da praia. Nós também temos o copinho legal e o canudinho legal, que também são ações amigas do tampinha legal, que funcionam no mesmo fluxograma de economia circular, que beneficia as entidades assistenciais. Que bacana. Esses são os números também, eu te trouxe outros materiais também, onde nós temos mais de 300 entidades assistenciais aprovadas. Nós temos uma das entidades assistenciais que mais recolhe tampinhas hoje no Tampinha Legal, é de São Paulo. Sim. Nós temos entidade assistencial em Santa Catarina recolhendo, nós estamos recolhendo em Alagoas, em Goiás, em outros estados também. Bom, gente, tá aí mais um belo incentivo para você ajudar a cuidar do planeta e ajudar a cuidar do próximo. Então, faça isso. Tampinha Legal chegou para ficar. Obrigado, Simara. Muito Seja obrigada. Sempre bem-vindo. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigada pelo convite e sucesso para vocês. Até um próximo encontro.